Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui no canal. Quem fala sobre seus compromissos, mas também pede ajuda para o que as pessoas esperam dela no dia 101 do BBB. Vamos acompanhar aí no vídeo? Ganhando muitos presentes. Toda hora chega um presente aqui em casa diferente. Vocês são demais. Aqui eu venho na base, no corretivo. Tem que ser um tonzinho mais claro que a minha pele. Isso. Gabi FC, vai ter um momento meu com o José e a mulher dele. A gente já tá combinando se eu vou pra lá, se eles vão vir pro Brasil. A gente vai ver. Mas como eles tiveram muito fãs aqui, eu acredito que eles devem vir pra Brasil. Qual a sua música favorita no momento, TVZ? Minha música favorita no momento é A Culpa é Nossa, da Maiara Maraíza. Inclusive, quarta-feira vou estar no show delas. Gente, só vai ter showzão lá em Londrina. Meu Deus, eu vou sofrer horrores. Porque eu vou pra show pra sofrer, gente. Não vou lá pra ficar. Vou lá pra sofrer, beber cachaça, ficar louca. Igual vocês viram aí lá no BBB. Nada mudou, meu amor, que eu sou lá dentro. Eu fui lá dentro, eu sou aqui fora. E agora eu vou encontrar uns amigos que fazia tempo que eu não via, que torceram muito pra mim aqui. Então, recapitulando todos os meus compromissos da semana. Semana que vem vou estar em São Paulo a partir de terça-feira. Vou resolver sobre a minha compra, meu carrinho novo, que eu tô louca pra mostrar pra vocês. Na quarta já embarco pra Londrina. Fico de quarta até domingo, que são shows. Quarta-feira, Maiara e Maraíza. Quinta-feira, acho que é Gustavo Mioto, se eu não me engano. Sexta-feira, Jorge Mateus, que eu quero muito ir no show do Jorge Mateus. Sábado, Luan Santana e Dance DJ. E domingo, Gustavo Lima. Gente, sério, não vai ter como não ir nesses shows. E aí, volto pra São Paulo. Na terça-feira, embarco pra Bahia. Fazer minhas gravações do OnlyFans, que vai ser muito top. E na outra semana, já é o dia 101 do BBB, tá, gente? Vou ter que voltar lá na Globo. Vamos ter umas gravações com todo mundo. Vai ser bem legal. Eu gosto sempre de hidratando a minha pele, a minha boca. Eu tenho muita agonia de ver a minha boca suja de base, sabe? Por isso que eu... Aí, ó, minhas maquiagens ainda, gente. O que vocês esperam de mim no dia 101? Me conta aqui. O que vocês esperam de mim no dia 101? E aí pessoal, deixem nos comentários o que vocês esperam da Kay aí no dia 101 do BBB. E se quiser acompanhar tudo sobre a Kay, é só se inscrever aqui no canal, deixar seu like. Até o próximo vídeo, pessoal.